Nossa, como? Caraca, a marcação desses caras, não foi a porta. Gente, quem tá na ar com fundo não vai varando. Oi? Os caras rusharam agora. Vocês viram no fundo. Ficou um varando outro fundo. Ah, mas nem deu. Agora nós tava tudo sem arma mesmo. Quer que eu olhe meio? Move. É B. É B. Caraca, 74. Boa.